Boa noite. Estamos iniciando agora mais um Quintas com Quintais. E hoje, especialmente, estou muito feliz porque estou trazendo um grupo de artistas a qual eu me enquadrei durante muitos anos. Eu vou conversar com os desenhistas de carnaval. Tenho comigo hoje Roberto Monteiro. Boa noite, Mauro. Bruno Oliveira. Boa noite, Mauro. Jorge Silveira. Boa noite. E o nosso Rômulo Rocker. Boa noite. Alô, Rocker! Gente, vamos falar um pouco da função de vocês dentro do carnaval. Vocês sabem que o nosso canal, ele é direcionado justamente para essa categoria que vocês se enquadram ou já se enquadraram anteriormente, que são os jovens que estão em casa, que desenham e que têm a intenção de desenhar carnaval e às vezes, em determinados momentos ou em determinados locais ou situações, eles se veem um pouco afastados da ideia principal, que é desenhar um figurino, porque acham que existe uma certa discriminação com relação ao figurinista, enfim. E eu trouxe vocês aqui, que são profissionais já consagrados, justamente para desmistificar isso e dizer que a arte, ela independe de posicionamento, de questionamentos, a arte é arte e pode ser usada em qualquer momento. Eu tenho o Roberto, que hoje está na Mocidade Independente de Padre Miguel. Mocidade Independente de Padre Miguel com o nosso querido Alexandre. Alexandre Lousada e Edson. E com o Edson Pereira, né? Isso, exatamente. E eles vão também participar aqui do nosso trabalho. Que bom, né? São pessoas incríveis. Nosso objetivo é esse. Bruno Oliveira, o Bruninho, essa simpatia, nosso amigo, né? Trabalhei com o Bruninho também lá na Mangueira, né, Bruno? Conheci Mangueira, Tom Maior. Tom Maior. Quero encerrando alguns trabalhos. E hoje está onde? Na Imperatriz Leopoldinense, já há 4 anos. Imperatriz Leopoldinense com o Caê, já há 4 anos. Há 4 anos já. Isso é muito bacana, vamos falar disso daqui a pouco. Jorge Silveira. É, em São Paulo, com a Dragões da Real. Uhum. É, aqui no Rio, com a Viradouro. E também junto a vocês na Unidos da Tijuca. Unidos da Tijuca, lá com a nossa comissão de carnaval. E, que é a Nick Salmon, Elcio Paim. E o Marquinhos. Marcos Paulo, homem das Olimpíadas. E Mauro Quintais. E o Rômulo. Rômulo Rocker. Bom, estou iniciando, né? Na escola incrível, Unidos da Tijuca, com você, Mauro. O Rômulo também na Unidos da Tijuca. O Rômulo é o nosso debutante, né, Rômulo? O Rômulo sempre foi um aderecista, né? Sim, sempre sim, trabalhou 15 anos. Com carros alegóricos, fantasias também, né, Rômulo? Sim, sim, de reprodução, e ateliê. E mandou pelo Facebook uma mensagem para mim, se não me engano, né? Foi. Pedindo uma oportunidade. E mandou o trabalho, nós gostamos muito do trabalho do Rômulo e hoje o Rômulo faz parte da Comissão de Carnaval da Tijuca, dando suporte a gente, junto com o Jorge, nos carros e o Rômulo nos figurinos. Vamos falar um pouco disso também, porque as redes sociais, elas acabaram unindo muito, né, diminuindo muito esse espaço da relação das pessoas. Então, por exemplo, o exemplo do Rômulo é muito bacana, porque através de um recado, isso migrou para uma vista de figurino, o figurino foi para uma contratação, né? E hoje ele tem um contrato milionário na Tijuca por conta disso. Né? Não, não é tão bom. Então, que é isso, porque o Jorge está levando todo. Gente, me diz uma coisa. Vamos fazer, para desorganizar nossa bagunça aqui, eu sempre vou começar pelo Roberto. Roberto é um dos mais experientes desenhista de carnaval. O Roberto tem uma trajetória muito bacana, porque além de um figurinista, desenha também carros, trabalhou com os grandes nomes do carnaval e tem um trabalho paralelo de arte plástica. O Roberto é um artista plástico. Ele está integrado a toda essa cena contemporânea da arte carioca e o Roberto vai falar um pouco disso com a gente também. Roberto, como é que é esse teu trabalho? Então, o carnaval para mim, eu tenho até uma expressão que você usa que eu gosto muito, que é o carnaval, ele meio que suga as pessoas, né? Eu comecei no carnaval por uma eventualidade, eu não tinha nenhuma relação histórica de vida com o carnaval. E comecei na Viradouro, junto com o Joãozinho 30. Legal. E fiquei 6 anos trabalhando para o Joãozinho 30, depois trabalhei com o Paulo Menezes, depois 6 anos para o Renato Laja e Alexandre Lousada. Você, eu prestei alguns trabalhos e tal. O processo, você estava falando no início sobre esse jovem que está em casa e de repente tem uma inclinação para o desenho de figurino em específico e de repente encara esse meio como algo que é estigmatizado. Sim. Essa pessoa tem que entender que, pelo menos no meio do carnaval,
o campo de atuação do desenhista, ele é muito mais amplo do que especificamente só figurino. Só figurino. Entendeu? E figurino por si só, ele não é exatamente somente um figurino, é como em ópera, né? Você acaba fazendo uma ilustração, aquilo tem que caber, aquilo tem que ter uma tridimensionalidade. Tem que ter pertinência, né? É verdade. Mas é entender que é um campo muito mais amplo do que propriamente o figurino em si. Você pode desenhar molde, você desenha... Hoje em dia, arquivos, né? Arquivos para gerar exatamente, arquivos de recorte, exatamente. Então é um campo muito amplo e cada vez maior. Agora, com as mídias digitais, cada vez isso vem se setorizando dentro da linha de produção no processo criativo de um carnaval. Um trabalho de carnaval. Eu costumo dizer, eu acho que todo mundo concorda comigo, que o carnaval, ele é uma das poucas atividades artísticas onde qualquer atividade artística, né, me repetindo, cabe. Então você pode ser desenhista, você é escultor, você é pintor, você é músico, você é bailarino, você é designer gráfico, e qualquer coisa que você fale em termos de arte, eu faço arte conceitual, eu crio móveis com pedaços de calota de carro. Carnaval funciona o carnaval. Carnaval já fez ou fará? Ah, eu faço estátua viva, trabalha, funciona no carnaval. Eu faço pintura corporal. Então, qualquer atividade artística que hoje existe, né, cabe no carnaval. Né? Essa festa fantástica que a gente tem esse prazer de trabalhar. E como o Roberto falou, é uma coisa estigmatizada, muitas vezes vista de uma maneira estranha. É verdade, né? Verdade. Eu estava comentando aqui nos bastidores, as pessoas perguntam, você faz carnaval? Faço. Mas só faz isso? Como se fosse pouco, né? Surge do nada, né? Surge do nada, né? Bruno Oliveira, o Bruninho, essa simpatia, um jovem aí bacana, um cara do bem. Hoje tá onde, Bruno? Imperatriz Leopoldinense, trabalhando com o Caê Rodrigues. Isso aí, 4 anos já. Nossa, prestando esse trabalho, né? Esse apoio? Esse apoio. E como é que foi? Como é que surgiu? Quando é que deu esse estalo? Falou, olha, eu posso fazer esse trabalho. Para carnaval, eu sempre fui apaixonado por carnaval, desde pequeno mesmo. Só uma. O Bruno é um cara que, como o Rômulo também, ele conhece todos os sambas de enredo que você possa imaginar. Da série Z, né? Já é uma escola que já não existe há 50 anos, o cara sabe a letra, sabe o autor, sabe tudo. Tanto o Bruno quanto o Rômulo, eles têm essa coisa muito louca. Então, começou com uma paixão de criança. Eu até então não sabia como era a logística do carnaval. Uhum. Só conheci o carnaval naquele momento, nos 4 dias. Mas assistia pela TV? Pela TV mesmo, nunca tive acesso à arquibancada nem nada. Porque então antes você se apaixonou pelo carnaval enquanto festa, para depois achar que eu vou usar o meu talento de desenhista para poder fazer. Foi assim que funcionou? Foi assim que funcionou, porque da minha família ninguém tinha esse envolvimento com o samba. Uhum. E foi muito, muito engraçado, porque assim, minha paixão pelo samba começou com a mãe do meu amigo, que tipo, ia pra casa dele brincar, e a mãe dele ia arrumar a casa e escutava samba de enredo. Ah, que legal isso. E aquilo me despertou. E aquilo foi me apaixonando, cada ano que foi passando. Até que eu descobri que no carnaval poderia usar uma coisa que eu tinha, que era a questão do desenho. A questão artística. A questão artística, que foi um programa de TV que eu vi, onde apareceu um desenho, um figurino no caso. Que legal. E a partir dali comecei a brincar com o carnaval. Com carnaval. E o tempo foi passando. E nesse período eu estava estudando. Tive o prazer de conhecer o Joãozinho 30. Uhum. Uma visita que eu fui ao Rio de Janeiro. Uma prima que eu tinha. Ela era período de criação. Então era um período muito baixo de movimento no barracão. Era só a equipe de criação que trabalhava. E você cruzou com o João ou ela trabalhava com o João? Não, ninguém. Ela não, a gente foi visitar, a gente passou pelos armazéns e o barracão da Grande Rio estava aberto num sábado. Aí fiquei naquela euforia, né? Se deparou com nada mais, nada menos que o Joãozinho 30. Então eu não vou me esquecer, porque no antigo barracão da Grande Rio, o Roberto. Depois, com o tempo, a gente começa a somar as coisas, né? Roberto vai lembrar que, tipo, a porta do barracão da Grande Rio de Criação era de frente com a porta de alegorias. Você lembra disso? Sim, lembro, sim. Eu fui ver as alegorias, que era do carnaval passado, tudo velho, tudo empoeirado, mas pra mim, aquilo pra mim como fosse
Uma grande Disney. Novidade, né? É, fiquei encantado com essa, aquilo. Essa definição é bacana, né? Quer dizer, para um jovem, né? Um barcão de carnaval ser comparado a uma Disney, né? Por aí. Quando eu saí do galpão de alegoria, eu vi a sala do João. E estava aberta, eu vi o pessoal desenhando. Eu já ia entrando. Eu fiquei, tipo assim, fiquei cego no momento. Aí o rapaz falou assim, não, você não pode entrar não, tem que pedir autorização do João. Aí o João, né, eu não deveria, acho que eu não fui o primeiro, né, com certeza foram vários. Uhum. Então eu já estava acostumado com aquela situação. E ele liberou. Para que você fosse... Na hora, naquele tempo não tinha selfie, né, senão você estava cheio de selfie hoje do Joãozinho. A única coisa que eu tive da lembrança daquele momento, que eu não achei por nada, que até plastifiquei, foi o autógrafo que eu pedi. Olha que legal. É uma coisa que, tipo assim, não consegui achar, procurei, eu tive a casa toda. Você sabe que o Daniel Rocha, que trabalhou comigo durante muitos anos, fazendo a parte de projetos de 3D, que foi um dos pioneiros do 3D dentro do carnaval, o Daniel tem um figurino do João, feito, se não me engano, pode ser que eu esteja errado, num guardanapo, onde o João se expressou de maneira a criar um figurino para que o Daniel pudesse artifinalizar. Só que não está assinado, podia juntar as duas coisas, o autógrafo com o desenho do Daniel, criar alguma coisa de valor. Não posso perder, não. Aí, quando eu entrei na sala de criação, que eu vi os desenhos pendurados... Você falou, é isso que eu quero. Passou mil coisas na minha cabeça. E na hora eu esqueci até do João. Eu comecei a olhar para os desenhos. E o Roberto estava, acho que era o Lani Santana também estava. Era pra... Eles estavam projetando no carnaval de 2003. O Nosso Brasil Que Vale, não é isso? Aí... Os papagaios amarelos nas terras. Não, mas foi de 2002. Foi, tipo assim, foi em junho de 2002 para 2003. Então era já o período do carnaval já de 2003. Ah, sim. Aí... Vi os desenhos, fiquei admirado. O João viu, né, todo esse meu encantamento. E minha prima descolada, né, começou a falar por mim. Ela viu que eu tava assim... Deslumbrado. Aí, por fim, ela conseguiu desenrolar com o João que eu pudesse tá trazendo os meus desenhos. Aí você levou e... Aí, no outro sábado, eu levei. Mas não se comparava. Eu era menino, tinha 14 anos. Estudava. Tem 3 anos atrás. O João foi, conversou comigo, pediu que estudasse, que vai chegar o meu momento, que eu não deixasse de acreditar naquilo que eu queria. E você conseguiu agradecer o João? Não cheguei, porque quando eu entrei no carnaval, foi logo que ele já estava doente, então tipo, nunca mais cruzei com o João. Acho que nós três poderíamos guardarmos essa barra de não ter agradecido a ele, né? A última vez que eu vi o João, fui levar meu filho, né, ainda bem pequenininho, que chama-se João, por conta do João, e fui levá-lo na Marquês de Sapucaí para assistir um ensaio de comissão de frente. E quando eu entro na Sapucaí, ali na cabeça, a primeira pessoa que eu vejo dentro de um carro já também debilitado era o João. E aí eu pude mostrar o meu João pro meu João. E isso foi muito bonito. Eu falei, filho, esse é o Joãozinho 30. E até hoje ele lembra disso. É muito bacana. Acho que o João fez parte desse universo carnavalesco, né? Não só com quem trabalhou, mas também com todos aí que gostam de carnaval. E a gente está preparando uma coisa muito especial. Eu ia até falar com o Pamplona, que é o nosso diretor de imagem aqui. A gente vai fazer um troço bacana junto com o Rosa e o Paulo. A gente vai fazer um troço interessante com relação ao Joãozinho 30 aqui no nosso Quintas com Quintais. Jorge Silveira, hoje desenhista e também carnavalesco, né? É, no Rio essa modalidade nova, né? Está sendo um desafio bacana. Em relação ao começo com o carnaval, eu comecei observando meu pai. Meu pai, ele foi carnavalesco 20 anos, nas décadas de 70 e 80, nos carnavais de Niterói, São Gonçalo, Papucaia, Itaboraí, carnavais do interior. Uhum. E eu meio que cresci nesse ambiente. Seu pai é escultor? Meu pai é carnavalesco e escultor. Artesão escultor. De uma época mais romântica do carnaval, em que se eu quisesse ver o meu pai, eu tinha que ir ao barracão. Porque ele morava no barracão 3-4 meses para confeccionar e não tinha a sorte de profissionais que existem hoje. Ele acabava acumulando funções e numa realidade muito diferente da facilidade que o barracão tem hoje, muitos barracões têm.
E o carnaval de Niterói na época também é. Sim, era um carnaval grandioso, né? Era um carnaval grandioso. Mas também já amargava dificuldade. Sim, né? Sim. Eu lembro de ver meu pai em situações em que ele fazia escultura de tecido e enchia a escultura com lixo do chão do barracão. Olha que bacana. Para poder inflar a escultura e dar condição de levar para a alegoria para a avenida. Então, isso me deu uma sorte, uma vantagem muito grande, porque eu aprendi o carnaval numa perspectiva muito diferente. A perspectiva de me apaixonar pelo fazer. Uhum. Eu vi isso desde o começo. Tem uma história engraçada que eu nasci em dia de desfile. Desfile do meu pai. E meu pai não foi ao hospital me ver, porque ele tinha que pôr a escola na avenida. E eu nunca culpei ele por isso. Ah, seu Jorge. Minha mãe tem uma história engraçada com o do Jorge, que minha mãe falou que quando eu nasci, o médico cirurgião, antes do parto, estava falando de carnaval. Parece que eu já estava já ouvindo já tá essa vindo, situação do carnaval. Você que está vindo de algum baile, né? É, ela conta essa história. Mas eu vivi essa situação e aí eu comecei a buscar aprimoramento. Eu fui fazer Escola de Belas Artes, uhum. Me formei pela Escola de Belas Artes. E aí, a partir daí, eu comecei a dar aula. E anos depois eu decidi que era hora de começar a encarar o carnaval num nível mais profissional. Então, no primeiro momento, você dava a aula de desenho no geral? Sim, desenho artístico de uma e forma aí, com ampla. Com o tempo, você foi migrando para essa atividade de carnaval que seu pai já tinha. Sim, sim. O DNA, você já tinha o DNA aí do papai. Sim. E aí, eu, depois que passei por essa preparação, eu mergulhei de cabeça no carnaval. Minha primeira experiência foi junto com o carnavalesco Jaime Cesário. Jaime, nosso amigo, vem também participar aqui. Bacana. Jaime, meu professor inicial. Toda a concepção que eu tenho hoje em projeto de carnaval, eu devo à vivência que eu tive com ele. Uhum. Tenho enorme gratidão. E a partir daí, eu fui me desenrolando em outros carnavais. Aí passei por Uruguaiana, por Vitória, São Paulo, onde estou até agora, e Rio de Janeiro. E hoje? Hoje nessa condição, né, à frente do trabalho da Viradouro, está sendo uma experiência muito bacana, um aprendizado constante, extremamente desafiador, mas motivante. Então, quer dizer, o que a gente está tendo que colocar aqui também é que o desenhista que dá suporte a alguns carnavalescos já renomados, tem como objetivo, sim, ser carnavalista? É isso ou não é isso? Não necessariamente. Não necessariamente. Não necessariamente. Roberto tem essa ambição? Cara, lógico que a trajetória é uma evolução natural, né? Uhum. Então, mas a princípio, eu acho que em outros setores, a gente vê na produção de cinema, onde há espaço para você desenvolver essa atividade dentro daquele campo. Certo. Entendeu? Então eu desejaria, porque minha paixão mesmo é desenhar, eu desejaria que a necessidade financeira não me forçasse uhum. a sair dessa área de atuação, uhum. entendeu? Correto. Mas o que acontece com essa inflada das equipes de criação que tem acontecido, né? E cada vez mais se setorizando, tem um profissional do 3D, tem um profissional da planta, e o orçamento tem ficado cada vez menor para cá. Porque a gente, eu lembro, com o João tinha eu e o Lani no máximo, entendeu? Claro, o João já teve equipes enormes também, né? Nos áureos tempos dele da Viradouro. Mas a intenção que eu tenho, a princípio, de ficar nessa área e de tentar fazer com que ela seja mais valorizada. Porque tem um texto de um cara chamado Ricardo Basbal, que é um teórico de arte do Brasil, que ele faz um elogio à mão. Porque é impossível, por mais burro que eu fosse nesse período de 18 anos de experiência, por exemplo, você 6 anos tendo as ideias do João passando por você e elas sendo filtradas pela sua mão, porque o desenho é o quê? Desenha ritmo, desenha linha, né? Tem até um trocadilho que desenha risco, né? É risco no sentido duplo das coisas. É mais que natural, mesmo que eu não queira, que fique impregnado aspectos do trabalho dessas pessoas, do Renato. Aprendi muito a parte técnica. Isso é uma pergunta que eu vou colocar também. Entendeu? Até que ponto a influência de vocês altera o processo natural do canal? Mas antes, só para poder fechar o nosso papo aqui, vou ao Rômulo agora. Já conversamos com o Jorge já passou para a gente que hoje ele é um carnavalista, quer dizer, o Jorge
é um desenhista que, por exemplo, um desenhista que deu mais certo, que já chegou no objetivo dele, que é ser carnavalesco. Sim, sim, sim. Bruninho, acho que também tem esse objetivo de ser carnavalesco, né? A gente já conversou. Né, trabalhar como figurinista, assumir essa parte de figurino, além é de desenhar. É estar na cena, e, né? Não, além de criar e participar mesmo, desde o protótipo até a parte de produção, essa coisa toda. Não agora, tá só o desenho. A história do Rômulo é interessante, porque o Rômulo começou com o carnaval virtual, não é isso, Rômulo? Sim, sim. Uns desenhos. Eu gostei de carnaval sempre, só que eu era sambeiro. Gostava assim como não gostava, só via pela televisão. E não ia em quadra, nem nada. Minha família, ninguém gosta de samba. Uhum. Aí eu comecei, eu vi num programa da rádio mesmo aqui, falando sobre curso de carnaval. Isso lá para 2000 e pouco, que teria lá na Sapucaí. Aí eu fui lá, fiz o curso. De lá eu fiquei trabalhando em ateliê. Fiquei 15 anos trabalhando em ateliê, barracão. Só que eu não sabia aqui como chegar à parte do desenho, que aí eu já você desenhava. Foi pro carnaval virtual. Aí eu fui pro carnaval virtual, fazendo, fiquei esses 4 anos, fui me aprimorando. Explica um pouco o que é o carnaval virtual em poucas palavras. É os desenhos. É uma disputa feita na internet, né? Onde você tem as escolas de samba, que são escolas virtuais. Com samba, com enredo. Aí você tem desfile, você tem toda a estrutura de uma escola de samba de Marquês de Sapucaí, só que dentro do computador. Sim, então você tem o horário, você tem os juízes, né? Você tem os seus enredos. Então é muito interessante isso. Quem puder ter acesso a isso, né? Procurar saber o que é o carnaval virtual, que é uma coisa muito bacana, que também é uma pauta, né? Falar com o Marcos Rosa aqui, que é o nosso diretor também, e o Paulo Coutinho, para poder abrir uma pauta aí para falar um pouco do carnaval virtual, que já vem durante um certo tempo aí trazendo nomes aí à tona, sim, do carnaval. E o Rômulo é um desses, né? E hoje você está onde, Rômulo? Estou na Unida da Tijuca. Na Unida da Tijuca, lá com a nossa comissão de carnaval. Deixa eu perguntar uma coisa também, que foge um pouco da nossa trajetória de papo aqui, das tatuagens. Roberto, todo tatuado, né, Roberto? Sim, sim. Quer dizer, nenhum de vocês tem tatuagem, né? Nós íamos entrevistar também o João Torres, nosso amigo querido, mas o João teve compromissos profissionais e não pôde vir. Então, o João também é tatuado, sim, o João sim, cria. Sim. Você cria suas próprias tatuagens, Roberto? Não, eu não crio. Né? Eu acho que algumas sim, é do pescoço, não foi você que desenhou? Não, só do pescoço. Mas então, quer dizer, o teu corpo é a extensão do teu trabalho? Pode-se dizer assim? Pode-se dizer de certa forma. Você sabe que eu tenho tatuagem também. Tem mesmo? Tem. Ah, olha aí. Deixa eu ver. Cadê? Eu não costumo fazer isso, não. Mas eu vou mostrar pra você. O bagulho aqui é louco. Caramba, olha só que radical. Olha que radical. Eu ia perguntar isso no início. Pois é. Isso não é brincadeira. Eu tô falando não, poucas pessoas conhecem, sabe? Acho que nem minha mãe sabe que eu tatuei. É verdade, né? Isso daí já é alguma propaganda de um enredo aí de escola de samba que alguém tá fazendo. São Paulo, né? Qual foi a escola que fez o enredo sobre tatuagem? Bota de ouro. Foi um bonito e belíssimo enredo. A história da tatuagem é muito bonita. A história da tatuagem, só tem um livro contando a história da tatuagem, e esse livro abre o índice dele fazendo uma proposta de enredo. Vocês não sabiam dessa não, né? Bota aqui, ó. Vai. Agulha nova aqui. Bem feito mesmo, né? Olha a diferença. Tá desfiando. Você viu, Mauro? Não, essa foi um profissional. Foi essa viagem que nós fizemos agora. Muito bom. A gente passou na Califórnia. Tá falido ele, né? Fiz com a Bela. Maravilhoso. Fiz de carreira, né? Pode assumir isso, de fato. Eu gostei do visual. Gente, o nosso papo está muito bacana. Eu tinha certeza absoluta que a nossa entrevista ia render muito. Eu espero que essa entrevista tenha aberto os caminhos dos jovens que estão em casa nos assistindo. Acho que isso é muito bacana, nosso objetivo. E eu acho que mostrar a trajetória de cada um, o nosso querido Rômulo lá no Carnaval Virtual, que hoje ele é um dos personagens principais do nosso trabalho na Tijuca. O trabalho do Jorge, que hoje se consagra como carnavalesco numa escola de acesso, numa escola de grupo especial de São Paulo. O Bruno, que é essa simpatia, que sempre trabalha, que sempre contribui com um traço maravilhoso, um traço limpo. O Roberto, com esse discernimento, essa visão artística, e trazendo à tona assuntos um pouco mais profundos do que o simples traço de figurino, né? Então, eu estou muito feliz com essa entrevista. Vamos terminar com duas coisas bacanas. Cada um mostrando um pouco do seu trabalho. Sim, sim. O Roberto trouxe alguma coisa, sim, né? Sim, trouxe alguns desenhos.
Aqui, Mauro, é a forma como eu começo, tá vendo? Eu começo esboçando em cima de uma descrição do carnavalesco, né? Porque está sempre em função de ilustrar a ideia de outra pessoa. Aí, posteriormente, a técnica que eu uso é a aquarela. Eu não uso a aguada de aquarela, que é o mais comum, porque muitos desses figurinos eles não são confeccionados no barracão. Eles são confeccionados em outros lugares, então a leitura precisa ser com uma exatidão maior. Então, se eu der uma aguada, eu até quando é figurino feito no barracão, eu até dou uma aguada mais rápida, porque até para agilizar o processo, porque o carnaval tem essa peculiaridade. E você é rápido? Razoavelmente. Eu faço três figurinos, em média, três figurinos desses pintados por dia, que é uma média boa. Isso facilita muito para o carnavalesco, porque você faz só um esboço, passa a ideia, e daí você entra numa produção paralela à criação do carnaval. Eu prefiro ordenar o trabalho, é lógico que a gente vai se adequando, né? Mas eu prefiro ordenar, primeiro esboçar tudo, fazer cada processo. O processo do desenho todo primeiro e o processo da pintura depois. Porque você cria uma dinâmica de pensamento aonde. É porque é uma introspecção. O desenho é uma introspecção muito grande. Então exige uma certa concentração. É um belíssimo trabalho do Roberto. E Bruninho, trouxe alguma coisa, Bruno, pra gente trouxe, ver? Trouxe curiosidades? Sim. Sim, lógico, né? Então vamos. Carnaval não é de curiosidades também? O que você trouxe aí? Eu trouxe aqui meu primeiro desenho, onde... Olha só. Olha. Onde tudo começou, um desenho do Carnaval da Rosa Magalhães. Ah, o que é a evolução de um profissional, né? Olha aí. Verdade, não, é pra mim mesmo, quando eu vejo assim. E daí você foi migrando pra quê? Vamos lá. Foi migrando, né? E tempos depois, uma pequena homenagem, nunca imaginava. Imaginava, porque acho que todo mundo que começou como desenhista se inspirou, né, no carnaval, no figurino de alguém, porque é a base. Ah, até pra dar base de criação também. O Roberto sempre foi uma referência, eu acho que pra quase todos os... Pra mim é o Roberto Aniev, que foi uma entrevista, foi muito visto aqui com o trabalho dele com as bonecas, com as blights, foi muito bacana a entrevista. Uma bateria sobre... Isso aí é uma bateria linda, Caprichosa Pilares, do ano 2002. Você tá copiando, né? Tudo bem. Isso aqui é uma homenagem que eu fiz pro meu ídolo, que é o Viriato Ferreira. Viriato, maravilhoso, Viriato. Em casa, pós-carnaval, para não perder a mão do desenho, né? Então vamos desenhar. Então, e a evolução já fica bem clara aí, né, Jorge? Jorge, que é um professor, que é um... Dá para ver, prática é tudo. Né? Isso aqui foi um desenho em casa todo. Isso aqui já é um trabalho mesmo, já, que foi executado pela Imperatriz no carnaval de 2015. Nosso Kaique também vai ser entrevistado aqui. Esse destaque de chão, destaque, né? Não, destaque de alegoria, como uma ala. Tá, bacana. E Jorge, o que trouxe para o nosso público? Aqui algumas coisas também. Eu também fiz carnaval virtual, Mauro. Ah, é? Também fiz 3 anos e algumas coisas eu trouxe também dessa época. Eu acho que vocês concordam que merece uma pauta só para o carnaval virtual aqui. Inclusive, né? Tem o mesmo princípio do seu programa, que é dar a oportunidade de outras pessoas apresentarem seu talento. E o carnaval oficial já tem sido alimentado pelo Jorge, tem outro pessoal que trabalha com 3D, já tem bastante profissionais que começaram no carnaval virtual e já estão trabalhando no carnaval oficial. Até mesmo em termos de enredos, né? De textos, né? Eu trabalho principalmente com canetas marcadoras. Esse trabalho é desse ano, da viradora? Não. Por que vocês viram, gente? Só porque a viradora está no grupo da SEP, mas tem trabalhos belíssimos, senhor. Duas horas tentando arrancar algum segredo dele da viradora e Eu trabalho muito com canetas marcadoras que me dão mais velocidade. E você tem aí? Tem. Eu costumo utilizar essas canetinhas. Ah, esse para você que está em casa e que quer conhecer um pouco do universo dos artistas, o Jorge trabalha com esse tipo de material. O Bruno trabalha com as canetas Tombow, né? Também tem esses aqui também, o conjunto de extraídos também. Me ajuda nos detalhes. Roberto trabalha? Só aquarela e guache. Só aquarela? Aquarela e guache, só. E o nosso Rômulo? Trabalha com o quê? Trabalho também com canetas hidrocores, só que... O do Rômulo também é diferente. É, né? Diferente. Ele buscou... São recarregáveis, acho que é mais prático. São mais baratas? Não. No primeiro momento mais caro, mas depois com o tempo ela compensa. O custo se dilui por ser caneta recarregável. E o teu trabalho, Rômulo? Mostra aí pra gente. O que você trouxe aí? Por isso que está nessa folhinha pequena mesmo. Eu fiz
Foi engraçado, porque foi um ano para antes. Eu fiz um enredo sobre a Alameda de Jerusalém. Ah, que legal. Um ano antes. Vamos aqui. Esses trabalhos aqui não só nessa canetinha, eu fiz na caneta normal mesmo, Fábio Castel, por isso que elas estão mais pequenas. Aqui. E esse daqui já é um pouco recente. Isso foi da onde? Isso aqui era um projeto de uma escola do grupo de acesso, mas acabou não dando não certo. Não, o que acontece muito. É, monte, que né? foi, é. Que acabou sendo muito bom. Todo, coloca tudo, de repente, não vou fazer mais. Que acabou sendo bom porque agora estão de viu, cara. Não é só de. Não são só glórias, né? Não são só flores, né, Roberto? Tem muito mais tropeço do que flor, né? Daí é outro programa. Pois é. Polêmico esse programa seria. Tem que dar nomes de nada, né? Pelo amor de Deus. Olha, eu quero agradecer também, muito o carinho de vocês por virem aqui no nosso programa. Mas sem citar nomes de nada, né? Pelo amor de Deus. Tem isso também. Essa atividade, né? Que poucos conhecem, né? E às vezes até poucos divulgam, mas chega num momento que não dá mais para esconder, né? As pessoas têm que mostrar aos profissionais que nos dão suporte, têm que sim pedir que assine o figurino, como o Rômulo assina o figurino dele, até brinca na Tijuca, quem foi que mandou você assinar? Eu vou assinar, eu vou dar o meu carimbo. Mas isso não. Mas isso não tira o mérito nenhum do profissional de carnaval. Nós somos grandes diretores de arte. Entendeu? O Rômulo não dá um passo, o Jorge não dá um passo na Tijuca, sem que eu, a Nick, Marquinhos, o Elcio. Tem que assinar embaixo, tem que dizer isso que eu quero, quantos figurinos o Romulo leva e traz, quantos figurinos o Bruno fez, refez. Então, isso não tira o mérito nenhum do carnavalista, nós somos seguros da nossa arte, e é isso que é importante. Vocês nos ajudam muito. E vamos brindar isso? Então vamos pedir para a nossa Paula trazer. Opa! Boa noite. O Roberto vai no Velho Barreiro, né? Claro, Velho Barreiro, 51. Água. Só deixe lá. Paula aí, sempre elegante. Hoje ela vem sem a bandana, né? Vamos fazer um brinde. E junto com o brinde eu vou fazer uma pergunta a todos vocês. O que, que vocês acham que todos vocês têm em comum? Dor de desenhar. Rápido, Roberto, rápido. Em comum. Cara, eu acho que é o ofício. O mais óbvio é o ofício do desenho. Mas eu acho que é a persistência e a necessidade de uma progressão. A busca da perfeição. A busca da perfeição, que é o amor pela arte. Artista. O amor pela arte, Jorge. É o ofício do carnaval. O ofício do carnaval. Rômulo? Acho que todo mundo aqui gosta de carnaval. É? É. Mas o que vocês têm em comum é nada disso. É que todos trabalharam comigo. É verdade, né? Todos vocês trabalharam com Mauro Quintal. Portanto, essa foi a entrevista de nossos grandes desenhistas. Num grande brinde. Salve. Salva a arte carnavalesca. Salve. No nosso Salve. Quintas com Quintais. Até a próxima. Foi a bagaça. Muito bom. Essa tu não esperava, né, querido? Gostou? Eu esqueci de chamar. Você manda.